Dia 18/9, então o pessoal da BBC está aqui. Qual é o seu nome, cameraman? Olá. Não pode dizer? Isso significa que ele não está tá se comprometendo com a verdade. Eu também estou fazendo o meu, só que eu estou aqui para mostrar a verdade. Eu estou aqui para falar a verdade. É isso aí. Lixo, vocês não é bem-vindo. Não sei o que vocês estão fazendo aqui. Vocês não é bem-vindo aqui. Isso aqui eles não vão mostrar. Ó. Rodrigo aí. Aí sim, agora BBC, fake news. Isso aqui eles não vão mostrar. Dia 18/9, então o pessoal da BBC está aqui. Eles não mostram. Que nós estamos aqui. A gente vai ver depois, né? Que nós estamos aqui pelo depois, presidente, hein? Eles vão ver depois. Mostrar. Vem pra cá pra ter alegria aí mais do presidente. E como diz o Paulo Figueiredo, muito amigo nosso lá da Jovem Pan, o jornalismo profissional morreu. Matéria. Não tem mais investigação. Eles não vêm aqui para falar a verdade para nós, nada. Eles estão aqui para simplesmente editar a fala que esse brasileiro deu ali, ó. Maldito comunista. Que infelizmente eu não consegui gravar aqui nas minhas câmeras. Mas eu posso fazer uma entrevista com ele, ele vai falar a mesma coisa aqui pra gente. Tá bom? Então, infelizmente, ó, deve ser lá da Universidade de São Paulo, são tudo doutrinado, da esquerda. Não. Estão aqui sozinhos, estão rodeados de brasileiros que torcem para um Brasil melhor. Sabe por quê? Porque o Brasil está quebrado. Porque a gente vive que pode me informar. Divulga meu trabalho. E é isso aí, ó. Eles estão aqui para isso, simplesmente. Eles não falam desse asilo econômico que nós vivemos fora do nosso país. Estão fugindo. A gente quer um país melhor. Né? Então é o seguinte. Não é culpa de vocês, não. Lixo!